segundo dia de Festival Náutico da Semana do Mar fica marcado pelo início do 12º Encontro Internacional de Vela Ligeira. 13 clubes participam nesta competição, dedicada às classes de Optimist, Laser 4.7, 420 e classe ANSA, esta última de vela adaptada. Neste Encontro Internacional de Vela Ligeira, há clubes repetentes que procuram, acima de tudo, o convívio e o bom campo de regatas que uma das mais belas baías do mundo oferece. Conhecer novos sítios, para miúdos muito pequenos, alguns nunca tinham vindo sequer a uma ilha. E o ano passado adoraram, e este ano viemos com uma comitiva um pouco mais pequena, mas é uma experiência fantástica e acolhem-nos muito bem, somos muito bem recebidos e gostámos muito de vir aqui. E se tudo correr bem para o ano, cá estaremos, nos convidarem. O que é que se pode esperar deste Internacional de Vela Ligeira? Tirando a parte social, que é importante, depois a parte competitiva é o que nos traz essencialmente aqui, não é? Que embora os miúdos levem isto assim um pouco para a brincadeira, mas depois no dia das regatas, não, as regatas são, o ano passado foram regatas muito interessantes, e este ano esperemos que ainda seja melhor. Temos aqui, por exemplo, a melhor velejadora portuguesa, a Beatriz Gago, e a equipa dela, que traz muita qualidade ao campeonato, e esperemos que seja um bom campeonato para todos e que ganhe melhor. Entre a frota na classe Optimist, o destaque vai para a ex-campeã nacional Beatriz Gago. Eu gosto do Faial, tem um bom ambiente, as regatas são boas, o campo de regata é bom e é divertido. E o que é que esperas deste Internacional de Vela Ligeira? Acho que vai ser divertido e vai ter um bom nível. E ainda há aqueles clubes que tentam voltar ao fulgor de outros tempos, como é o exemplo do Náutico das Lajes do Pico. O Clube Náutico das Lajes do Pico vem numa de participar, ajudar aqui à festa e dar sobretudo experiência a uma secção de vela ligeira que está numa fase muito embrionária de crescimento, portanto, sobretudo é acumular a experiência, a grande experiência que é andar numa regata desta dimensão, com este número de embarcações, com os miúdos que se começarem a sentir gradualmente mais à vontade. É desta que o Náutico das Lajes do Pico vai ter uma secção de vela ligeira a funcionar permanentemente? Já teve. Houve fases aqui, a evolução ao longo do tempo, a longo prazo, tem sido positiva, porque quando eu comecei a fazer vela, quando eu tinha a idade destes miúdos, não havia rigorosamente nada. Entretanto, já houve várias fases de atividade normal, com treinadores e com uma melhoria enorme de condições. Mas também tem havido alguns momentos de dificuldade em que as coisas voltam um pouco atrás, portanto isto é mais uma tentativa de tentar dinamizar e fazer com que definitivamente as coisas assumam um rumo positivo em termos de desenvolvimento da vela nas lajes. O Magazine Náutico da Semana do Mar volta amanhã com mais notícias de mar.